mais chata é essa que você tem, sabia? Quase insuportável pra falar a verdade. Eu posso saber do que você tá falando? Essa mania sua de aumentar as coisas, de fazer sempre tempestade em copo d'água. Calma. Calma? É, amor, calma. Porque nervoso, assim, do jeito que você tá, a gente não vai conseguir resolver nada. E toda vez que a gente falar sobre o assunto, a gente vai acabar brigando. Entendi. Agora eu posso te fazer uma pergunta? Pode. Você promete que não vai ficar chateada? Depende. Sobre o que mesmo que a gente tá discutindo? Ah, amor, você tá brincando, né? Como assim sobre o que a gente tava discutindo? Não me diz, porque eu não sei. Me recuso. Ah, você se recusa. Você se recusa porque você se esqueceu também. Esqueci nada. A gente tá falando sobre... A gente tava falando sobre... Ai, amor, não lembro. Acho que na hora que você me perguntou, eu fiquei com tanta raiva que eu esqueci. Do que a gente tava falando antes? Antes? Antes do quê? Da gente começar a discutir? É. Você tem razão, tá? Não é nada de importante, tá tudo bem. Morreu. Tá? Não, a gente tá falando da... Sobre? Amor, olha que coisa louca. Não era nada de importante mesmo, você tem razão. É, também acho que não. É. Tá tudo bem. Tudo bem. Tá? Tudo bem? Tudo vou bem. Pro salão. Então vai. Tá bom? Eu vou pro aniversário da minha mãe. Então tá, um beijo. Beijo. Manda um beijo pra ela. Aniversário da minha mãe? Era isso que a gente tava discutindo. Ô, Fernanda! Volta aqui! Por que você não quer no aniversário da minha mãe? Volta aqui, volta aqui!